gente, hoje eu vim gravar mais um vídeo pra vocês. Se você gostar desse vídeo, não se esqueça de dar o seu like, ativar o sininho das notificações aqui embaixo pra não perder nenhum vídeo novo daqui do meu canal. E esse vídeo é outro vídeo de slime, só que esse slime é diferente, gente. Foi eu que inventei e só usa 2 ingredientes. E eu acho que você tem aí em casa, né? E vai precisar de cola de isopor, espuma de carnaval, um recipiente, algo para mexer. Desculpa o barulho, gente. E eu vou colocar aqui, nessa xícara, um pouquinho de cola de isopor. Pronto, gente, já coloquei. Agora vou botar a espuma e vou mexer agora. Aí, velho, para de espigar, então. Já tá ficando, gente. Ó, doutor, acaba que eu fiz a máquina de costura aqui, ó. Só o cinto que agora quebrou aqui, ele tá... Gente do céu. Gente, e ela vira uma fluffer slime. E é bom, porque... E eu tô reutilizando essa espuma do carnaval, gente. E eu gastei 12 reais nessas coisas. A cola foi 2 e a espuma de carnaval foi 10. Agora eu vou pegar na mão aqui pra mostrar pra vocês. Ui, gente, caiu aqui. E pronto, gente. Ela ficou assim. E ela fica cheirosa, gente. Molde a espuma de carnaval. Gente, ontem eu que inventei ela. Foi ontem, aí eu falei, vou gravar esse vídeo. Ó, gente, ela vira uma fluffer slime. Ela fica bem fofinha, gente. Vocês não sabem o tanto que ela fica fofinha. E ainda tem mais um pouquinho aqui dentro do recipiente. Eu vou pegar. Peguei. E se vocês gostaram desse vídeo, não se esqueça de dar o seu like e ativar o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo novo, gente. E dá muito like, gente, viu? Então, foi isso. Espero que vocês tenham gostado. E tchau!